Olá, torcedores! Que satisfação tê-los por aqui! Já se inscreveram no canal? Não se esqueçam de deixar o like para se manterem atualizados sobre tudo o que acontece no universo do Timão. Agora, vamos direto à notícia: o Corinthians está enfrentando uma fase crucial que definirá o restante da temporada. Em 2023, o foco da equipe está no Brasileirão e na Sul-Americana, o que já trouxe algumas mudanças de planos para aqueles que ansiavam por um confronto com o Flamengo na Copa Nacional. A situação do Brasil é muito distinta agora, e em busca de melhorias financeiras para o clube, Vanderlei Luxemburgo deu sinal verde para Duílio Monteiro Alves negociar uma transferência que pode ultrapassar a marca dos 80 milhões de reais, incluindo bônus por metas alcançadas. Murilo é o mais recente atleta a cruzar o Atlântico e vestir as cores do time inglês. No entanto, poucos estão cientes de que essa negociação só se concretizou porque o clube já havia encontrado um substituto à altura para Murilo. Se você está acompanhando essa notícia e ainda não deu o seu like, clique agora no botão de curtir para que o YouTube continue a trazer as últimas informações do Corinthians até você. Seguindo as informações do Globo Esporte, o técnico Vanderlei Luxemburgo confia plenamente no potencial do zagueiro Caetano, uma cria das categorias de base do Timão. Com 24 anos de idade, ele assumirá a posição na defesa, atuando pelo lado esquerdo. A transação envolvendo Murilo já estava sendo antecipada, e a oferta para adquirir 80% dos direitos econômicos do jogador consiste em 13 milhões de euros, aproximadamente 68,6 milhões de reais na cotação atual, além de um bônus adicional de 3 milhões de euros, equivalente a 15,8 milhões de reais. E agora, torcedores, na sua opinião, Caetano é a escolha perfeita para substituir Murilo? Deixe sua opinião nos comentários. Fiquem atentos, pois estarei de volta a qualquer momento com mais novidades sobre o timão.